paradinha de atração. Aí a caminhonete puxou ele, veio pra cima da estrada. Temos lá um cara com crassê, que ele é corajoso. Ele é corajoso. Olha só a fundura do buraco. Aí. A fundura. Ó, tem uma fila de caminhão lá. Tem um caminhão lá branco lá atrás. Ó. Fora. Temos a caminhonete aqui atravessada, que ela tava lá fora. Ali onde ela tava. Aí, temos aqui uma caminhonete que tá puxando, um cara com crassêzinho corajoso. Aí o caminhão puxou. Aí nós temos mais uma caminhonete. Nós temos mais uma caminhonete pra lá, temos mais três carros. Tá bom? Aqui tá, tá 319. Tá feia, dormi atolado. É, tá muito lisa a estrada, muito barrenta, chuva demais. Mas tá tudo tranquilo, graças a Deus. Pessoal aqui da Trans Brasil aqui dando um apoio pra gente aqui, graças a Deus, tem pessoas boas aí, o pessoal da Trans Brasil aqui dando um apoio, retiraram aqui o radiador e estão montando de novo pra mim aqui, graças a Deus aqui. Perdi o radiador e a hélice, mas já, graças a Deus, eu vou chegar aí. É isso aí, um abraço. Tamo junto.